Ai, que delícia. Olha, a Polícia Rodoviária Federal prendeu em flagrante o condutor de um veículo modelo Fiat Strada com 62 quilos de substância entorpecente análoga. É craque, craque. Isso foi durante uma abordagem de rotina na BR-343. Detalhes com o Felipe Reis. Você vai acompanhar agora na tela do nosso... Olha o tanto de craque aqui do nosso MN-40. A apreensão dos 62 quilos de crack foi realizada durante uma abordagem da Polícia Rodoviária Federal. O flagrante aconteceu na BR-316 aqui em Teresina. O suspeito foi conduzido para a sede da Polícia Rodoviária Federal e depois para a central de flagrantes. É a segunda vez que este homem de 30 anos é preso. Ele deverá responder pelo crime de tráfico de drogas. Este inspetor da PRF falou sobre a apreensão. A equipe de fiscalização abordou um veículo que estava ali atravessando a ponte que liga Timon a Teresina, na BR-316. E durante a abordagem, a equipe verificou que o condutor, um homem de 30 anos, estava bastante nervoso e também com histórias desconexas. Ele não sabia informar de onde que estava vindo, onde que tinha passado. Então, diante dessas suspeitas, a equipe também verificou que a carroceria do veículo estava em mau estado de conservação, o que não é comum para esse tipo de veículo, é um veículo Fiat Strada. Então a equipe, no momento ali da abordagem, era um local ermo, sem segurança. Então a equipe trouxe o veículo até a sede da superintendência aqui, juntamente com o conduzido, o abordado, né? E aqui foi utilizado os cães farejadores, né? E os cães identificaram na carroceria do veículo, no compartimento oculto ali, 62 quilos aí de crack. Leandro Caldas também comentou sobre a segunda prisão do suspeito, que inicialmente negou que a droga estivesse dentro do carro. Esse homem já tinha sido preso anteriormente por também tráfico de drogas pela PRF, né? A gente conseguiu identificar que ele estava vindo parar, mas a gente não conseguiu identificar ainda a origem dessa droga. Depois que a gente encontrou a droga, aí sim, que ele confessou que a droga era dele. Então, ficou caracterizado o crime ali de tráfico de drogas e ele, juntamente com a droga, foi encaminhado até a central de flagrantes aqui em Teresina. E mais uma apreensão muito bem sucedida. Você, enquanto cidadão, você também pode fazer a denúncia se você tem uma suspeita, se você sabe de um carregamento desse sendo transportado, faça a denúncia, procure a Polícia Rodoviária Federal. Se sabe com exatidão aonde esse veículo vai passar, denuncie. Porque a partir dessa denúncia você pode salvar muitas vidas, viu? É mais droga apreendida e quanto maior o prejuízo para o traficante, melhor para